blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings. Um dos momentos mais importantes na vida de todo casal é o dia do seu casamento. E todos os detalhes precisam estar impecáveis para a festa dos sonhos sair do papel. E Maria Inês Martinuzzo e o Wedding House conseguem impressionar a cada decoração finalizada. Tom do glamour, quem dá é a decoração, né? Você vê, hoje a decoração é da Maria Inês Martinuzzo. Ela repaginou, né? Noivos também que estão vindo. Um mês, todo sábado, vem para olhar a decoração. Elas falam, nossa, como está diferente. Uma festa, ela é sempre diferente uma da outra. E quem dá esse tom, esse diferencial, é a decoração. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. As cores da paixão estavam muito presentes no salão, mesclando os tons das flores com as toalhas de mesas e guardanapos, que transmitiam o clima de amor que esse momento envolve. Hoje, as toalhas são da Wedding House, né? Elas estão num degradê, em tons degradê. E você percebeu que na toalha é vinho, o arranjo é todo vinho. Que na toalha laranja, é só rosas laranja. Então, tá diferente, né? Tá gostoso de se ver. A decoração correta transforma o ambiente e proporciona um ar de magia e romance. São diversos objetos, como cadeiras, arranjos florais e velas que fazem a alma da festa. Mas além desses cuidados, os objetos que enfeitam as mesas, principalmente de doces, dão personalidade à cerimônia. São acessórios delicados que Maria Inês Martinuzzo usa com perfeição. Dessa vez, toda a sofisticação da Wedding House e Maria Inês Martinuzzo foram usadas para decorar o Espaço D, um buffet moderno com capacidade de atender 400 pessoas confortavelmente. Terá uma ilha gastronômica, que na realidade são saladas, quiches, queijos. Depois nós vamos ter uma ilha de quentinhos, que são os fork foods, né? Tudo em mini vasilhas. E o jantar mesmo será servido à inglesa. Primeiro prato e segundo prato, e não dois pratos simultâneos.